serra da terra ouviu-se um cantar, um raio, um brilho, uma luz fez-se um canto maior. Ecoou o mundo afora a partir desse sol do Exu. E cantou, encantou, asa branca, cauã, transbordou, pajéu. Hoje, 23 de junho, véspera de São João, estamos recebendo de volta aqui a Universitária FM, o poeta cearense radicado em Pernambuco, Chico Bezerra. Chico, bom dia. Bom dia, Roberto. Bom dia, ouvintes. Prazer enorme estar aqui com você. Chico está lançando no dia 5 de julho, uma terça-feira, às 19 horas, lá na Passa Disco, o seu novo trabalho, que envolve dois discos, né? O Mais Íntimo de Mim e Um Amor Maior Que Imenso. É Chico Bezerra, valsas, canções e tudo mais que há. Que trabalho é esse, Chico? Esse é um trabalho que transgride, né? Eu cometi uma transgressão estética a tudo que fiz até hoje. Eu fazia forró, aliás, faço forró e tenho o maior orgulho, a maior vaidade de fazê-lo. Mas nesse disco eu resolvi ser diferente. Fiz um disco com valsas, canções e tudo que mais há, que aí é um fado, são choros, sambas e etc. É uma forma também de repúdio a tudo que está acontecendo com o forró, com essa coisa toda que está acontecendo de desrespeito dessa, que o pessoal denegrindo o forró e em seu lugar aderindo a esse forró estilizado, os sertanejos que não tem nada, absolutamente nada a ver com esse período que a gente está vivendo de São João, de festa junina. Então também por isso eu resolvi dar uma saída para respirar outros ares. A gente até deixou um tema de ontem do redator comunitário sobre Wesley Safadão, né? Está havendo uma polêmica lá em Caruaru e uma ação popular tentando impedir a realização do show. É que há aí uma distância enorme entre os valores do show, o mesmo show, né? Noutras capitais também. É verdade. Pois é, o pessoal entrou com ação. Eu acho que é razoável que se faça isso, porque é uma forma de se preservar a nossa cultura regional. Eu, pessoalmente, não tenho nada contra. Eu também não tenho nada a favor, mas não tenho nada contra esse pessoal dessas bandas, do sertanejo. Eu tenho contra, sim, a estética poética que eles usam e, principalmente, o beneplácito, né, a conivência do poder público com esse tipo de música que estimula a prostituição, a pedofilia, o vício, a bebida, etc, etc, etc. E fico muito chateado e lamento profundamente a omissão do Ministério Público, a omissão do Tribunal de Contas, que dizem, eu não posso afirmar, mas dizem que por trás disso tudo tem superfaturamento, dizem que tem lavagem de dinheiro, dizem que tem inclusive a questão de drogas e tal. Eu não posso afirmar porque não tenho provas, nem sei se é, mas é o que se ouve dizer. Então eu lamento muito por isso, sabe? Discuto também, acho que essa discussão poderia até ser mais aprofundada, a questão da missão do Estado com relação à cultura. Eu acho que não é função de Estado. Estado, lato senso, patrocinar shows. Função do Estado com relação à cultura é fomentar a cultura, que é uma coisa completamente diferente de patrocinar shows. Mas, como eu disse, isso é uma discussão que requer um fórum adequado e muito tempo para se conversar e para se chegar a alguma conclusão sobre o assunto. Chico, qual a proposta, então, de valsas, canções e tudo mais que há? A proposta é continuar trabalhando, fazendo música, né? Renovar minhas parcerias e acrescentar parcerias novas, oferecer um espaço sem a presunção, sem a pretensão de querer ser um mecenas nisso, de dar espaço, mas oferecer uma visibilidade a essa galera nova, talentosa que está surgindo, como Surama Ramos, Ayrton Montarroios, Almério, Tofio, a Luísa Fittipaldi, enfim, esse pessoal novo que está surgindo no mercado fonográfico e no cenário cultural de Recife, de Pernambuco, sem deixar de lado também as pessoas já que aconteceram aqui em Recife, como Maciel, Silvério, Kelly Rosa, Edilza, Bia Marinho, etc, etc. E também prestigiando o pessoal já de renome nacional, digamos assim, como Maria da Paz, como Elba Ramalho, Alaide Costa, Dominguinhos, Chico César, esse pessoal que já está, de certa forma, solidificado no conceito do Brasil todo, mas que está também nos ajudando e fazendo parte desse trabalho novo. A apresentação, como sempre, na série Forró Boxote também houve isso,
impecável, né? Não é barato fazer isso aqui não, né, Chico? Não. Eu tenho essa preocupação de oferecer ao público que consome meu trabalho, que gosta do que eu faço, trabalho de qualidade, é uma questão de respeito ao consumidor, e eu tenho essa preocupação. E esse trabalho foi desenvolvido na Facform, que é uma gráfica de referência aqui em Recife. O projeto gráfico é de dois amigos meus, Humberto Araújo, que foi cartunista do Jornal do Comércio há muito tempo, e Paulo Rocha, que é editor da Gazeta Nossa, o jornal que circula na Zona Sul. Dois talentos que me deram a honra, a satisfação, e eu fico muito vaidoso de poder ter contado com o trabalho deles nesse meu disco. A música Se Tu Quiser, ela teve quantas gravações? Conseguem controlar isso, Chico? Não, ninguém consegue, porque hoje toda esquina, em todo pé de escada, tem um estúdio que grava sem autorização. Quando você menos espera, a música está nos discos circulando por aí, você nem toma conhecimento. Sem citar o autor? Ah, nem sempre. E quase nem sempre, quase nunca, né? E eu faço essa contabilidade baseado no que eu tenho a comprovação física, ou seja, no que eu tenha o disco ou o DVD. Então, nessa circunstância, eu tenho 198 regravações na música Se Tu Quiser. Isso aí que eu possa comprovar, porque eu tenho o disco ou o DVD lá em casa. Mas, além disso, deve ter muito, muito, muito. De vez em quando eu descubro no Facebook, no YouTube, músicas minhas, não só Se Tu Quiser, outras também gravadas, sem o mínimo sem ter havido autorização. Você deu um novo arranjo aqui para chamar Gonzaga Leal? Ah, sim. Ela já está tão gravada, já tem ali ritmo de samba, de rock, de brega. Já foi gravada no Canadá. E aí, Gonzaga, eu me lembrei de Gonzaga e convidei para ele participar e ofereci essa música com um arranjo novo, uma canção lenta, dolente, e ficou muito bonita. Gonzaga é um grande intérprete da nossa música. Vamos ouvir então Gonzaga Leal, Se Tu Quiser, de Chico Bezerra. Bem chovida pra chover pé de flor, pra tu ficar cheirosa e vir dançar mais eu. Se tu quiser, poema um poema bem cheio de rima, acendo a estrela mais bonita lá de cima. Faço tudo o que puder pra tu ficar mais eu. Se tu quiser, eu crio um sentimento pra gente se amar. Descubro um jeito novo de te abraçar. Te beijo com um beijo que ninguém nunca beijou. Se tu quiser, basta me dizer que eu irei correndo. É só me avisar que tu tá me querendo, e o mundo vai saber o que é um grande amor. Thank you.
Voltamos conversando com Chico Bezerra na Universitária FM. Chico, você trouxe de volta a Pernambuco uma artista paraibana, jovem ainda, mas aqui no princípio do programa, lá em 2003, 2004, Sandra Belê já tinha passado, né, por aqui. E você trouxe ao lado de Rosa Madeira, fez uma homenagem a dois ritmos? É, o romance do Seu Fado com a moça Canção do Pajeú, acho que é esse o título da música. É um fado que tem a mesma estrutura rítmica do shot, né? E aí é o fado que do meio para o fim vira um shot. E aí eu consegui fazer com que uma moça do sertão cantasse um fado, um trecho do fado, e que uma fadista profissional que mora em Portugal, tudinho, cantasse um shot. E ficou muito interessante essa dicotomia Portugal-Brasil, falando de Algarve, falando de Pajeú, falando de Flamboyant e falando das flores lá de Portugal. Eu acho muito interessante o arranjo na parte do fado eminentemente português, com guitarra portuguesa, etc, essas coisas. E no short, claro, aí entra a sanfona, a bumba, o triângulo. Ficou muito interessante, eu gosto muito dessa música. Sua e de Maria da Paz. Minha de Marisca, minha parceira frequentíssima e queridíssima. A gente tem, acho que são 12 músicas nesse disco, parcerias minhas com Maria da Paz. Romance do Senhor Fado com a moça Canção do Pajeú, Sandra Belê e Rosa Madeira, na Universitária FM. Como se no Tejo fosse o Senhor Fado trouxe para o Pajeú cortejos para a moça Canção, deu sua morenta guitarra e acordeão. De presente uma dália e a alma de Amália feliz surgiu. Algo como a de Gonzaga, luz que não se apaga, no céu reluziu. Algo como a de Gonzaga, luz que não se apaga, no céu reluziu. Viu-se então, no sertão, a canção a brotar. Em abraços generosos, laços carinhosos, saíram a cantar. Viu-se então, no sertão, a canção a brotar. Em abraços generosos, laços carinhosos, saíram a cantar. Cachaça e vinho, ingazeira e minho, flores de açafrão. Vieram cheiros do Algarve misturar-se aos nossos ipês e flamboyãs. Uniram seus pensamentos em um firmamento de sóis tão bonitos. Sob tantos infinitos de um quase mar regando as manhãs. Sob tantos infinitos de um quase mar regando as manhãs. Viu-se então, no sertão, a canção a brotar. Em abraços generosos, laços carinhosos saíram a cantar. Viu-se então, no sertão, a canção a brotar. Abraços generosos, laços carinhosos cheiram a cantar.
Voltamos conversando com Chico Bezerra. Chico, do disco 2, Um Amor Que... Maior Chico... que imenso. Voltamos conversando com Chico Bezerra. Chico, do disco 2, Um Amor Maior Que Imenso, nós temos também vários artistas aqui participando. Agora, Kelly Rosa. Kelly é uma das vozes mais privilegiadas aqui de Recife. E essa música que ela canta, Fino Cortejo, é uma valsa minha e de meu parceiro também muito querido e talentoso, Adalberto Cavalcante, mais conhecido nas hostes musicais como Beto do Bandolim. E está aí ele, Beto do Bandolim, com seu bandolim, e Luizinho de Feira, Luizinho de Serra, desculpem, tocando com ele. Preciso ter uma característica interessante também, viu, Roberto, que ele é minimalista ao extremo. Eu uso em cada faixa 2, no máximo 3 instrumentos para que se ressalte a palavra, a letra e a interpretação, a voz do intérprete. Isso deixando de lado os arranjos sinuosos, as máquinas afinadoras milagrosas, aquelas coisas todas que se usa para dar destaque, como eu disse, à letra e à voz. E eu acho que eu acertei quando eu pretendi fazer isso. Ficou as canções despidas dessa coisa toda que as envolve, ficou bonito. Eu achei que ficaram muito bonitas. O Beto do Bandolim já é internacional. Já o Beto teve na Alcha, agora num ambiente, numa sala, eu acho que é Chopin, que só frequenta lá o cara de Beto do Bandolim para cima, assim, não é qualquer caba que chega lá e toca, não. O Beto é um virtuoso, né? Vamos ouvir então Kelly Rosa, Fino Cortejo, na Universitária FM. Astros e a lua em fino cortejo, louvam o beijo que hei de te dar. A noite que se achega me deixa feliz, um corpo que se ameiga em tua boca doce, que sorri e diz meu no céu, brilhos de emoção, meu coração, igual ao teu, sorrindo ao bater no espaço esplendor, desabrochar de flor, e eu a confessar ao mundo o meu amor. De luz numa noite escura, tu és porção, milagre, bálsamo que cura, estrela mais que fulgente num céu carregado, és meu pedaço de paz sonhando. Beleza in natura, tu que mesmo longe, anjo de candura, hei de ter-te sempre aqui, meu amor, bem juntinho a mim, pois és o meu eterno. Astros e a lua em fino
cortejo, louvando o beijo que hei de te dar. A noite que se achega me deixa feliz. Um corpo que se ameiga em tua boca doce, que sorri e diz: meu amor, a flutuar no céu brilhos de emoção. Meu coração, igual ao teu, sorrindo ao bater no espaço esplendor, desabrochar de flor e eu a confessar ao mundo o meu amor. Voltamos conversando com o poeta Chico Bezerra, que lança no dia 5 de julho, uma terça-feira, 19 horas, na Passa Disco, o seu novo trabalho, Valsas, Canções e Tudo Mais Que Há. Localiza aí a Passa Disco para o ouvinte, Chico. Fica na Estrada do Encanamento, ali em Casa Amarela, num shoppingzinho chamado Shopping da Trindade, que fica nos fundos do sítio da Trindade. É muito fácil, é um local, o pessoal ligado à música, à arte, conhece, porque sempre há lançamentos lá. E aí é ali, pertinho do Clube Alemão, por trás do show do Cita Trindade, Estrada do Encanamento. A faixa 11 do disco 2, Musa Dominguinhos, Chico, de Genaro e sua também. É, essa música faz parte de um projeto antigo, não é? Uma música, uma parceria minha com o Genaro. Essa não entrou no outro... Ou tava... Não, no, nas parcerias com o Dominguinhos, né? A que não deu tempo é outra, essa aí é outra história. Uhum. E tá aí, tocada por Dominguinhos, no arranjo de Sandro Reich, né, que é um rapaz de São Paulo muito talentoso também, e Dominguinhos na sanfona e na voz. Vamos ouvir Musa Dominguinhos na Universitária FM. Me guia, minha fantasia, o melhor de mim, como um mar em açoite, no silêncio da noite, se abraçando com a lua, num amor sem fim. És introdução, melodia, harmonia, és todas as frases da minha canção. Tu és minha vida, musa mais querida. Tu és os acordes do meu coração. Vamos caminhando por aí, mãos dadas a sorrir. Não ligue se depois ninguém nos aplaudir, o melhor há de vir. Meu amor, esse show será só de nós dois. Vamos caminhando por aí, mãos dadas a sorrir. Não ligue se depois ninguém nos aplaudir, o melhor há de vir. Meu amor, esse show será só de nós dois.
que me guia, minha fantasia, o melhor de mim. Como um mar em açoite, no silêncio da noite, se abraçando com a lua, num amor sem fim. És introdução, melodia, harmonia, és todas as frases da minha canção. Tu és minha vida, musa mais querida, tu és os acordes do meu coração. Vamos caminhando por aí, mãos dadas a sorrir, não ligue-se depois, ninguém nos aplaudir, o melhor há de vir. Meu amor, esse show será só de nós dois. Vamos caminhando por aí, mãos dadas a sorrir, não ligue-se depois, ninguém nos aplaudir, o melhor há de vir. Meu amor, esse show será só de nós dois. Estamos de volta com Chico Bezerra na Universitária FM, falando sobre o seu novo trabalho, valsas, canções e tudo mais que há. Chico, a gente tem a presença também nesse trabalho de André Macambira. Faz parte daquele time que eu falei, né? Dos novos que estão surgindo e merecendo espaço. André, inclusive, ele é casado com a filha de Acioli Neto. É uma referência familiar, mas é também uma referência musical, porque é um grande compositor, um grande intérprete e um grande músico. E me deu o prazer enorme de participar do disco cantando Flor Pagã, que é a música que abre o disco, a faixa 1 do disco 1. Uma música minha e de Ananias Júnior. A Cioli, que tem suas músicas ainda tocadas, sim, muito tocadas, mas infelizmente sem a citação de quem criou, né? Isso acontece com todos nós compositores. Vamos lá então, música de Ananias Júnior e Chico Bezerra com André Macambira, Flor Pagã. Flor pagã, tenho que partir, é difícil ir, vou por ser preciso, levo teu sorriso, deixo um bem querer com a vontade de voltar para te ver, o teu aconchego me deixa tão feliz, faz-me aprendiz de tudo que é bonito. Infinito de alegria, sã, te quero, artesã de todo esse meu imenso amor. Minha flor pagã, tenho que partir,
é difícil ir. Vou por ser preciso, levo teu sorriso, deixo um bem querer junto com a vontade de voltar para te ver. O teu aconchego me deixa tão feliz, faz-me aprendiz de tudo que é bonito e no infinito de alegria sã. Te quero, artesã de todo esse meu imenso amor, pra que todos os nós se desatem e ao fim restem somente laços, pra que nossos braços se comunguem nos mais carinhosos abraços, pra que todos os nós se desatem e ao fim restem somente laços, pra que nossos braços se comunguem nos mais carinhosos abraços de amor. Voltamos com Chico Bezerra na Universitária FM. Chico, você tem também no seu novo trabalho a participação de Silvério Pessoa e Surama Ramos. É, Cício e Luzia, uma opereta matuta, né, que é uma música minha de Carlos Vilela. Essa música eu gosto muito. Ela, inclusive, constou do disco 9 do Candeeiros e Neons, mas regravamos. Na versão original, ela era cantada por Bia Marinho e Xangai. E nessa versão do disco novo que a gente está lançando agora, é interpretada por Silvério Pessoa, um grande nome da nossa música, e Surama, que é um talento emergente, é uma pessoa que está surgindo agora, mas com muita força, e não tenho dúvidas que será um grande nome da música pernambucana brevemente. Você tem essa preocupação, né, Chico? Está sempre lançando. Tenho, é como eu disse, sem a presunção, vozes, né? Sem a pretensão de querer ser, sabe, não, vou lançar fulano, mas oferecendo uma modesta vitrine para que essas pessoas que estão surgindo tenham a oportunidade de mostrar seu trabalho, porque é uma dificuldade grande, né, de se gravar, é bem mais fácil do que era antigamente, mas ainda assim hoje é complicado você gravar um disco, e aí a gente oferece a chance para que essas pessoas que estão começando apareçam. Vamos lá então, Cício e Luzia, uma opereta matuta com Silvério Pessoa e Surama Ramos. Amava Luzia, Luzia amava Cício. Era grande o rebuliço por causa desse namoro. Muito riso, nenhum choro, fartura de alegria. E o Cício só queria os carinhos da morena. No final valeu a pena esse amor de noite e dia. Luzia amava Cício, Cício amava Luzia. Toda noite, todo dia, tinha beijos e carinho. Para os dois um só caminho, sem saberem o que é dor. Tinha um cheirinho de flor, se os dois se encontrassem, faziam a mesma viagem, com destino ao amor. Oh, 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 oh.
Eu sou Cício do sertão, filho de Santana e Romão, sou vaqueiro em Zabelê. Me endoideci por Luzia, ai meu Deus, Virgem Maria, sem ela não sei viver. Ela tem um feitiço nos olhar, ela tem o mais branco dos sorriso, tem um jeitinho de gostar, ela tem a chave do paraíso. Sou luz, Virgem Maria, ai Jesus, se isso vem me endoidecer. Penso nele toda hora, choro se ele vai-se embora, ele é meu bem querer. Ele tem as cantigas de Elomar, ele tem as rimas de Maciel, ele tem um bem-vindo, chego já, ele tem um pedacinho do céu. Hoje à noite bem cedinho, hora das Ave Maria, roubo uma dúzia de estrela e dou de presente a Luzia. E dessa ruma de estrela, do meu presente pra ela, não vai ter uma que brilhe, que nem brilha os olhos dela. Das estrelas do presente, vou guardar a mais formosa, pra iluminar minha vida, me deixar mais amorosa, pra que tu fique sabendo, sem precisar perguntar, que esses meus olhos só brilham quando espiam teu olhar. Eu sou Cício do sertão, eu sou Luzia. Hoje estamos conversando com o poeta Chico Bezerra, cearense, radicado em Pernambuco. Veio a Pernambuco há cerca de... 47 anos, rapaz, como o tempo passa rápido, né? Em 69, início dos anos 70, eu estava chegando por aqui. Em 78 eu voltei para Fortaleza, passei mais um ano e depois retornei, dessa vez definitivamente, para Recife. Veio para o Banco Central. Foi, eu era de uma outra instituição, do Banco do Nordeste, e passei no concurso do Banco Central, troquei, tive que passar um ano em Fortaleza por força do edital da época, onde você prestava o concurso, era onde tinha que assumir. Então passei um ano e depois voltei para Recife. Um poeta que é daqui, mas morou lá no DF, Distrito Federal, voltou a Pernambuco, Paulo Matricó, está também presente aqui no Disco 2, Chico. Paulinho está numa parceria minha com o Dominguinhos, que também constou do disco anterior, mas foi feito um novo arranjo, porque a música se adequa perfeitamente ao estilo, à voz e ao talento de Paulinho Matricó, de quem eu gosto muito, e deu uma versão muito bonita e muito original dessa canção, que originalmente está no disco passado, que é aquele disco das parcerias minhas com o mestre Dominguinhos. Casa da Lua Menina, com Paulo Matricó, é música de Dominguinhos e Chico Bezerra. Cício amava Luzia, Luzia amava Cício. Era grande o rebuliço por causa desse namoro. Muito riso, nenhum choro, fartura de alegria. E o Cício só queria os carinhos da morena. No final valeu a pena esse amor de noite e dia.
Luzia amava Cício, Cício amava Luzia. Toda noite, todo dia, tinha beijos e carinho. Para os dois um só caminho, sem saberem o que é dor. Tinha um cheirinho de flor, se os dois se encontrassem, faziam a mesma viagem, com destino ao amor. Eu sou Cício do sertão, filho de Santana e Romão, sou vaqueiro em Zabelê. Me endoideci por Luzia, ai meu Deus, Virgem Maria, sem ela não sei viver. Ela tem um feitiço nos olhar, ela tem o mais branco dos sorriso, tem um jeitinho de gostar, ela tem a chave do paraíso. Sou luz, Virgem Maria, ai Jesus, se isso vem me endoidecer. Penso nele toda hora, choro se ele vai-se embora, ele é meu bem-querer. Ele tem as cantigas de Elomar, ele tem as rimas de Maciel, ele tem um bem-vindo, chego já, ele tem um pedacinho do céu. Hoje à noite bem cedinho, hora das Ave Maria, roubo uma dúzia de estrela e dou de presente a Luzia. E dessa ruma de estrela, do meu presente pra ela, não vai ter uma que brilhe, que nem brilha os olhos dela. Das estrelas do presente, vou guardar a mais formosa, pra alumiar minha vida, me deixar mais amorosa, pra que tu fique sabendo, sem precisar perguntar, que esses meus olhos só brilham quando espia o teu olhar. Eu sou Cício do sertão. Eu sou Luzia. Chico, vamos então partir para um fechamento? Sim. Também está aqui uma das vozes, eu considero uma das vozes mais bonitas do país. A gente está falando de Bia Marinho. Ah, e ela veio com Lua Brasil, Chico? É, Bia, isso aí tem uma história também interessante. Bia me revelou um dia que o grande sonho dela era participar de um disco com Dominguinhos tocando sanfona. E Dominguinhos se avexou, foi embora antes do combinado e não deu a oportunidade a que Bia realizasse esse sonho. Eu, sabedor disso, disse, só tem um jeito, é pegar a base dessa música, que é Dominguinhos tocando, e é o mesmo tom de Bia Marinho, e convidar a Bia para cantar. E assim foi feito, eu acho que Bia ficou muito feliz, porque realizou, embora de uma forma diferente do que ela pretendia, mas realizou um sonho que ela acalentava. Aí gravou com Dominguinhos da sanfona, Dominguinhos já tinha partido, mas enfim, a sanfona é de Dominguinhos e a voz é de Bia Marinho. Então vamos renovar o convite? Sim, dia 5, terça-feira,
Passa Disco, ali atrás do Cita Trindade, na Estrada do Encanamento. A gente vai estar lá lançando o disco, eu espero contar. Sete da noite, né? A partir das sete. Aí vai ter um palco, vai ter a audição do disco, e vai ter playback, alguns intérpretes vão estar lá para cantar, vai ter também quem quiser dar uma cancha cantando outras coisas que não acho do disco, vai ficar à vontade para cantar, para fazer isso, e a gente vai ficar poeta, muito feliz. O poeta declama, né? Mas cantar ainda não cantou, ou cantou já? Rapaz, pior que não, cantar não cantei, e declamar também não, porque declamar com papel na mão é uma coisa meio ridícula, e a minha memória é uma coisa tragicômica, assim, eu me esqueço de tudo. Uma vez eu passei vergonha num programa de televisão, ela pediu para eu declamar Se Tu Quiser, que é uma letrinha desse tamanho, pequenininha, todo mundo canta, todo mundo sabe, eu não sabia. Comecei a ler, me engasguei, tiveram que botar aquele negócio que bota na televisão, que é o teleprompter, né? Teleprompter, é verdade. Para eu poder desenrolar, eu fiquei morrendo de vergonha, mas é a memória, a idade, tudo isso contribui. A voz grave e as pessoas ficam cobrando que cante, né? Fico, muita gente. Chico, você deve cantar bem. Disse, rapaz, se eu gravar um disco cantando, acho que nem minha mãe vai comprar. É verdade, eu desafino até no Boa Tarde. Chico, você fez aí o convite para o lançamento e o São João, né? Recomendar às pessoas que cuidado com os fogos, cuidado Sim, com a bebida claro, alcoólica. Cuidado com tudo, cuidado para os shows que vocês vão, cuidado com os fogos, não exagerar na bebida. Respeitar, cuidado com a música que escuta, né? Cuidado com a música que escuta, cuidado com o que se vê na televisão, tudo, é preciso ter muito cuidado. Vamos então fechar, obrigado por ter vindo. Obrigado a você, Roberto. A forma de contato é sempre pela web? É, tem o Facebook, né? O Chico é com X, o Bezerra é com I, tem o site forrobochote.com.br e o telefone é o 91339935. 91339935, aí tem que botar o 9zinho na frente agora. E eu fico muito feliz. Quanto mais acesso e comentários tiver e curtidas tiver no Face, mais feliz eu fico. Obrigado por ter vindo, Chico. Obrigado a você, Roberto. Abraço para ti e para todos os que estão ouvindo a gente. Chico Bezerra, que está lançando Valsas, Canções e Tudo Mais Que Há, é o título. E a gente fecha então com Bia Marinho cantando do Chico, Lua Brasil. Fora a partir desse sol do Exu, e cantou, encantou, asa branca, cauã, transbordou, pajéu. Solo, araripe, alma sertã, sons do Brasil, canto de fé, acalanto de amor, pranto viril. Caiçara, quem dera fizesse o tempo voltar, e de novo esse canto a gente pudesse escutar. Saudade tua, eterno lua, lua de amor, lua de paz, lua feliz. Sertão, lua canção, lua Brasis, lua Baião, lua Luiz. Thank you.
terra da terra ouviu-se um cantar, astro mor. Um raio, um brilho, uma luz fez-se um canto maior. Ecoou o mundo afora a partir desse sol do Exu. E cantou, encantou, asa branca, cauã transbordou, pajéu. Solo, araripe, alma sertã, sons do Brasil. Canto de fé, acalanto de amor, pranto viril. Caiçara, quem dera, fizesse o tempo voltar e de novo esse canto a gente pudesse escutar. Saudade tua, eterna lua, lua de amor, lua de paz, lua feliz. Lua sertão, lua canção, lua Brasil, lua baião, lua Luiz. Saudade tua, eterna lua, lua de amor, lua de paz, lua feliz. Lua sertão, lua canção, lua Brasil, lua baiã, lua Luiz. Thank you.